Uma vista dessa de frente para o mar, num apartamento aqui no edifício Vila Cora, da construtora Embraed, com 165 metros quadrados de área privativa, com 3 suítes, dependência de empregada, uma ampla cozinha, uma sacada dessa, gourmet com churrasqueira a carvão, apartamento em andar alto, já mobiliado e equipado. Esta unidade está disponível para venda e locação. É a sua chance de vir morar de frente para o mar na Barra Sul de Balneário Camboriú. Eu vou te mostrar esse apartamento inteiro. Me acompanha agora nessa visita? Vamos lá? Vamos começar a visita com o que? Vista mar, que é o que esse apartamento oferece de melhor. Além de toda a estrutura de lazer no condomínio, 2 vagas de garagem lado a lado. Olha essa sacada. Espaço amplo, ela ainda tem a porta, eu posso isolar para a sala, para ficar tranquilo aqui, recebendo convidados para um churrasco, numa churrasqueira a carvão, com essa vista aqui, sacada já fechada em reiki. Depois, sala de estar e jantar super amplas. Veja o tamanho desse ambiente, perceba que eu consigo criar perfeitamente mais uma situação aqui, porque sobra espaço. E aqui eu tenho acesso à área íntima e o lavabo, mas eu vou passar por aqui, que é a cozinha e entrada de serviço. Porque esse apartamento aqui no Vila Cora tem uma característica interessante. Aqui a gente tem a copa e a cozinha. E ali eu tenho uma entrada também que dá para a área íntima, então eu acesso os quartos. Se de repente tiver visita na sala e um filho ou algum morador não quiser passar por lá, vem direto para a cozinha acessando ali. Espaçosa aqui também. Da janela eu já tenho aqui vista para o rio, é a área técnica aqui atrás, então fica de fácil acesso até para a manutenção das máquinas de ar-condicionado. Uma área de serviço também, além da porta da área técnica, outra janela, bem clara, bem arejada. Tem o banheiro de serviço e dependência. Agora, passando por esse acesso aqui, já vamos conhecer a primeira suíte. Aqui está ela. Os móveis aqui hoje são grandes, são, digamos, pesados, né? Mas o espaço dela é bem confortável, dessa suíte. Tem um ambiente aqui para cama de casal, são 2 armários grandes que eu tenho hoje aqui, então você faça a ideia que sobra espaço se eu quiser refazer essa mobília. Vista para toda a Barra Sul. Banheiros com janela para rua, aquecimento a gás e opção para elétrico também. Agora vamos à segunda suíte. Essa aqui ainda foi premiada com uma varanda, também bem espaçosa. Temos armário, cômoda. Eu vou abrir aqui porque essa varanda vale a pena conhecer. Vista para a Barra Sul. Vista para o rio. O banheiro. E agora a suíte master. Acesso à sala aqui, como eu falei antes. Temos ainda um lavabo. E adentrando a suíte master. Muito espaço. São 2 janelas, aqui também um armário diferente, com uma penteadeira, mais uma cômoda. Aqui uma janela em direção a norte. Outra janela em direção a sul. Aqui um banheiro espaçoso também. Área da pia, um box separado da banheira, que eu sou obrigado a passar para te mostrar a janela da banheira com vista mar. Que tal um banho aqui? Eu sou o Demian, corretor, avaliador e especialista em alto padrão. Vou te deixar os meus contatos e se por acaso ficou alguma dúvida a respeito desse imóvel ou se queres saber a respeito de outros do mesmo padrão, liga para mim e eu terei o maior prazer em lhe atender. Até a próxima!